Hello and welcome to Easy Breezy English, nosso quadro de inglês aqui no Viver Bem. E hoje a gente vai falar sobre um assunto que deixa todo brasileiro muito preocupado na hora de viajar. Passar pela imigração. Eu vou te dar 6 perguntas que eles vão te fazer nesse momento para você se preparar na sua próxima viagem. A primeira pergunta é super simples. May I see your passport? Posso ver o seu passaporte? May I see your passport? É simplesmente uma pergunta educada para eles começarem a entrevista e você entregar o seu passaporte. Então, quando eles perguntarem, May I see your passport? Você só entrega o passaporte e está tudo certo. A próxima pergunta é também uma pergunta muito importante. Eles vão perguntar, What's the purpose of your visit? Qual é o propósito da sua visita? What's the purpose of your visit? E aí eles querem saber se você está lá para fazer negócios ou se você está lá a turismo. Como a gente viaja muito a turismo, é só falar I'm on vacation. Eu estou de férias. I'm on vacation. Outra pergunta que com certeza eles vão te fazer é How long will you be staying? How long will you be staying? É por quanto tempo você vai ficar? How long will you be staying? Eles querem saber se você vai ficar por meses ou se você realmente está só de férias e vai passar suas 2 semaninhas ali ou talvez até 1 mês e vai cair fora do país. Então, how long will you be staying? Por quanto tempo você vai ficar? Eles também gostam muito de saber where will you be staying? Onde você vai ficar? Where will you be staying? Eles querem saber se você vai ficar na casa de alguém que você conhece, em um Airbnb, hotel. Onde você vai ficar no nosso país? Where will you be staying? Próxima pergunta é Are you traveling alone? Você está viajando sozinho? Are you traveling alone? Eles querem simplesmente saber se você está com um grupo de pessoas conhecidas ou se está sozinho mesmo. Então, are you traveling alone? Você está viajando sozinho? Are you traveling alone? E a última pergunta é What places are you going to visit? Que lugares você vai visitar? What places are you going to visit? O propósito dessa pergunta é saber se você realmente se planejou para essa viagem. Por exemplo, você está indo para Nova York, eles querem saber o que você vai fazer lá. Que lugares você vai visitar? Então, pode dizer, eu vou visitar Times Square, Statue of Liberty, né? É só citar pontos turísticos para eles saberem que você realmente se preparou para essa viagem. E se você quer se preparar mais para a sua viagem, vem fazer aula com a gente. Nos siga no Instagram, @teacherwinterschool, e nos mande uma mensagem para agendar uma aula com a gente. E a gente se vê aqui no Viver Bem no nosso próximo Easy Breezy English. Viver Bem.